Toma essa minha perna sem nada? Oi, gente! Oi, gente! No vídeo de hoje eu trouxe o meu primo pra reagir mais um vídeo de vergonha alheia, porque nesse ele apareceu quando eu fazia cover de Miley Cyrus, porque olha, eu tenho tudo a ver com ela. Quando eu fazia cover de Miley Cyrus, eu achava que eu cantava bem. E aí ele cantou a parte do Joey Jonas comigo. Tá preparado? Não. Melhor parte. Ele era um cogumelo. Essa música é legal, né? É. Ainda bem que tá tudo escuro, tudo preto. Eu fico imaginando que a gente achando que a gente cantava bem, né? Repete? Sobremento em dobro? Olha você, wicked! Olha a sua cabeça de cogumelo! Era ele que me obrigava a fazer isso! Não mesmo. Eu tava cantando com controle na mão. Você só ficava assim, ó. Não! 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 Nossa, eu te odeio! Cadê a música? Chega! Não sou eu, gostei! Agora vamos pro milharal! Eu sou o caipira, não tenho ninguém! Eu sou o caipira! Eu era magra. Nossa! Tendo vontade, a gente vai se encontrar. Não. Ai, mentira. Tudo era ideia dela. Ela falava, faz, senão eu paro de falar com você. Era assim que funcionava. Nada a ver, nada a ver. Ele que falou, vamos fazer um vídeo assim? A gente é caipira, a gente se encontra, abraça, roda. Foi não. Sim. Não. Foi sim. Não foi. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Ainda bem que a Bruna parou. Agora que ela tá voltando, né? Mas... não faço mais parte. Você tá fazendo parte agora. Agora. A primeira e a última vez. Tchau. Até parece. Você vai ver quando eu colocar o Crash da Crazy Show. Porque a gente tinha um programa. Tipo, como é o nome daquele? iCarly. É. A gente tinha um tipo iCarly. Era bem engraçado. Tipo bosta, né? Tipo bosta, mas a gente era famosinho. Toda não, a gente era feliz só. É, toda a abertura de programa, a gente tinha uma lista de nomes que a gente tinha que mandar beijo porque as pessoas ficavam pedindo, tá? Então tá bom. Tchau, inclusive, gente. Inclusive, eu tenho gente no Facebook ainda. É mesmo? É.
lembro daquela. Que vergonha! Tchau, gente. Tchau.